Olá! Uh, como foi apresentado no primeiro vídeo, eu vou tentar trazer aqui uma série de reflexões a partir da leitura do texto Ânima, uma noção personificada, que foi feita num grupo de estudos que eu coordeno há algum tempo. Uh, hoje eu vou falar um pouco do primeiro capítulo, aonde o Hillman debate o tema da Ânima e a contrasexualidade. É verdade que, uh, Lá no Tipos Psicológicos, quando Jung vai falando da alma como esse complexo funcional que nos põe em contato com o mundo interno, com a experiência vivida, com os objetos internos, ele também vai falando da imagem de alma, ou seja, esta atitude interna, ela, a, a psique produz uma imagem que, de alguma maneira, carrega as características, os atributos desta na, desta atitude. Então, ele vai dizer que, nos homens, em geral, como na consciência predominam os aspectos masculinos, em antinomia, o que fica no inconsciente são os aspectos femininos. Por isso que a imagem de alma aparecerá com os aspectos femininos, e para isso ele dá o nome de ânima. Né? Enquanto que na mulher, em geral, como predominam os aspectos femininos, a imagem de alma carregaria antinomicamente nos, os aspectos contrários, os aspectos masculinos, e por isso apareceria na figura do que ele chama de ânimos. Né? Ele mesmo aponta que, embora isso aconteça em geral, a imagem da alma pode vir também como figuras míticas, né? pode viver como uma sereia, como um centauro, né? ou seja, e mesmo em outros momentos, ele traz a, a, a figura da alma ligada ao velho sábio. Mas uh, o que Hilma está nos apontando é que em vários outros momentos, sistematicamente, aparecerá no texto junguiano a alma como ânima como contrasexual em relação aos aspectos masculinos da consciência. Então ele nos cita, né? de alguma maneira, ela é definida como uma imagem né, das experiências que estão em contraposição ao que aparece na consciência do homem. Além disso, ele vai dar uma série de outras citações aonde a ânima aparece também como condutora, até mesmo da imagem da totalidade, veja a totalidade, a integralidade que tem a ver com a noção de self, né? Ela é a experiência que nos põe em contato com algo que é muito maior, com algo que é transcendente em relação à consciência. Então, é esta noção de que a alma, enquanto complexo funcional que nos põe em relação ao mundo interno, ela também nos põe em relação ao contato com a totalidade. Esta, essa, essa experiência de que uh, eu vou encontrar tudo o que me falta. Né? Mas o que me falta nunca é um objeto. Jung é claro dizer isso. Nunca haverá um objeto adequado à imagem de alma. Porque se a alma é essa, esse complexo que nos põe em relação ao inconsciente, o inconsciente é infinito, nenhum objeto poderá ser adequado à infinitude do inconsciente. Mas ah, essa noção mais literalizada, né, mais restrita, que é possível se fazer a partir da leitura de alguns trechos, né, eh, Jungianos, eh, é o que o Hilman vai reforçar aqui na discussão. Né? Ainda ele cita também que a, essa personalidade interior é, é descrita pelo Jung né? como modo como nos comportamos em relação aos processos psíquicos internos. Né? Então, de novo, a alma, como é essa atitude interna. Né? A ânima, como uma atitude interna, é representada né, por pessoas com qualidades correspondentes. A imagem da alma, no entanto. O próprio Hill não cita o Jung, muitas vezes são figuras bastante desconhecidas ou mitológicas. Então, a, a primeira noção de ânima como contrasexual, da personalidade contra social inferior, ela, ela aparece com muita força, né? E voltada para dentro, para a interioridade, né? E assim ele descreve que quanto mais se identifica a persona de homem, maior seria a dominação interna da ânima. E com esta o governo do mundo interno do inconsciente coletivo. Por isso que uh, essa, essa contraposição aparecerá de maneira muito forte. Mas ele ressalta: olha, veja, essa relação entre o masculino e o feminino, né, no período histórico que o Jung escreveu, não aparece só desse momento, nessas circunstâncias, né? Os traços femininos inferiores vão aparecer em várias síndromes relacionadas com a cultura e com o espírito daquela época. Vai aparecer em relação à histeria e uma série de outras síndromes, né? O que ele nos coloca em questão é, veja, essas são as descrições de um momento histórico. A nossa tarefa hoje qual é? A nossa tarefa é descobrir quais as descrições apropriadas para este momento. E veja, ele estava discutindo neste texto, um texto escrito em 1985, o que pode ser considerado os aspectos femininos. Veja assim, em 1985, o debate do que era masculino e feminino já era algo bastante polêmico, que diria nos tempos atuais, né? Ele nos diz: "As noções do masculino e feminino estão em debate." E elas estão cada vez mais em debate. Por isso ficou muito difícil falar de ânima como feminilidade interior, seja em relação ao que for, né? Ou seja, se a gente for aprofundar um pouco mais o que ele fala, veja, se é uma relação com a consciência e com a identidade egoica em que a alma se colocará, aí então a questão se complexifica mais porque na perspectiva politeísta da, da, da psicologia arquetípica né, o ego pode refletir vários arquétipos e ele pode representar diversos mitologemas neste sentido a identidade egoica na perspectiva arquetípica não é uma coisa única não Manter a ânima numa fantasia de oposto com a persona ou com a sombra, ligado à masculinidade, diz ele, negligenciaria suas formas de aparecimento. Ou seja, a alma poderia aparecer de diversas formas. Fixar, colocar a alma exclusivamente nesta relação de opostos, negligenciaria outras formas de aparecimento. E ainda mais, ele diz, isso pode fazer com que a noção de alma fique presa a clichês dogmáticos. Ele vai nos fazendo pensar que a ânima, muito mais do que um clichê em contraposição, ela nos dá um sentido de alma individualizado, essa experiência que é singular na vida de cada um de nós. Essa experiência que nos faz viver com que isso que está acontecendo está acontecendo em mim, através de mim, né? De alguma forma, só cada um de nós viverá a experiência que está vivendo a, a nossa experiência singular. Ela é inefável, é inominável, como diz Jung lá nos seminários. Uh, para o Zaratusso do Nietzsche, né? Então, esta alma individualizada, diz o, o, o Hilma, é uma mera insinuação, uma latência, uma gravidez no desconhecido que incendeia compulsões. Por que, que essa gravidez incendeia compulsões? Porque à medida que um, toca o um mundo interno, os arquétipos, essas forças maiores que nos constituem, elas têm um caráter compulsivo. Isso faz com que a alma apareça com muita força. A alma, ela carrega nosso vir a ser individualizado. É através da experiência singular de vida é que a gente tem uma experiência de vir a ser singular. E nesse sentido... Ele diz: nós somos atraídos no sentido de fazer algo. Nós temos atraídos no sentido de ter uma experiência singular de vida, de entrar em contato com o desconhecido, com o misterioso, com o inconsciente, a ficar surpreso, espantado. Afinal de contas, o que está acontecendo? O que está sendo vivido? Essa relação com espanto, com surpresa, ela tem, um, tem a expressão aqui de fazer alma, de inspirar. Então, esse é o primeiro capítulo, e uh, aqui algumas reflexões a respeito deste capítulo no texto uh, Animal, uma noção personificada do James Hill. Obrigado.